Muito obrigada. Obrigada, senhora da casa. Obrigada, Minas. Eu, na verdade, sou filha de vários lugares. Sou filha de Minas, sou filha do Choro da Casa, 15, 20 anos atrás, que era o grupo que a gente começou. E estou muito contente de cantar aqui com vocês. Vocês são um coro maravilhoso, viu? Ano que vem, fiquem atentos, vem aqui, façam teste e entrem no Minas, que já tem um corão inteiro aqui. Muito obrigada, gente. Bom domingo.